Corpo Vital retornando ao programa. E hoje nós estamos aqui para falar com a Rose sobre os cuidados especiais, até porque o inverno está começando e aí sempre tem tratamentos específicos e dirigidos para essa estação. Tudo bem? Tudo bem, Aldecir. Antes da gente falar sobre tratamento, uma curiosidade que eu tenho, eu acho que é assim, queria que você confirmasse. No inverno as pessoas não relaxam um pouco do corpo, dos tratamentos, esse tipo de coisa? Muito, Aldecir. Tanto que no inverno a gente começa a ligar para uma manutenção, porque elas ficam muito satisfeitas com o tratamento de verão. Elas se preparam para a praia, para as férias, para o carnaval. Qualquer sacrifício. Todos os sacrifícios, desde nutricionista voltada. E chega mas no inverno que elas se acomodam. Mas daí não perde tudo? Porque são 4-5 meses que a pessoa fica parada. Sim, é claro, não são. Tem muitas clientes que seguem o ano inteiro, mas. Não, mas no geral, né? No geral, é bem complicado, porque elas relaxam. Então, a partir do momento que elas obtêm um resultado muito satisfatório, é necessário uma manutenção. No mínimo, a manutenção. Sempre. Porque daí chega o verão, começa tudo de novo, rapidinho, coisa volta. Aí chega em agosto, tá todo mundo. Louco. Eu não consigo atender as clientes. E chega no inverno, é uma tranquilidade. Tanto que a gente faz alguns pacotes especiais. Que a gente até está fazendo um agora. Isso. Agora eu queria que você me falasse uma outra curiosidade. Quais são os principais tratamentos buscados no inverno? Olha, no inverno a procura é muito grande para o tratamento facial. Uma porque as pessoas elas não se expõem tanto ao sol, aí elas se preocupam com as manchas que o verão deixou, causou os danos do aí mesmo. Usa esse tempo para deixar a pele em dia. Em dia. Aí vem rejuvenescimento facial, é peeling para clarear manchas, revitalização de pele. Então o facial, ele cresce muito no verão, no inverno. Cai muito corporal, que não deveria, porque eu gostaria que as minhas clientes chegassem no verão muito satisfeita e continuasse aquela manutenção do ano inteiro. Porque é bem diferente, você faz uma manutenção, daí no verão você só dá um plus, você vai ficar alinhadíssimo do jeito que você sempre quis. Perfeito. Agora eu sei que você está com um pacote promocional aí. Sim. Você está lançando agora. Nós temos um pacote promocional, até mesmo para as clientes que já iniciam o tratamento facial, que são duas eletroporação, duas luz pulsada, dois peelings químicos e um peeling diamante. São praticamente 8 sessões. 2 meses de tratamento. 2 meses de tratamento por apenas R$7,95. R$7,95, 2 meses de tratamento. Agora uma coisa, eletroporação, o que é isso? Eletroporação. Nunca ouvi falar. É uma novidade da Corpo Vital também. Nós temos que trazer. Sempre. E precisa, vou dizer. A estética, ela está assim, a revolução da estética é muito rápida, é muito grande. Então a eletroporação, ele vem associado com um produto específico que tem que ser eletroporado. O que que vem é a ser? Existem vários produtos no mercado, como uma vitamina C, um colágeno, uma elastina, um DMAI, onde esses produtos é aplicado na pele. Você sabe que no mercado existem produtos maravilhosos, só que você usando esse produto na tua pele, você não consegue fazer com que a penetração daquele produto ocorra um benefício muito grande, porque ele não é totalmente absorvido. E a eletroporação associando com os produtos específicos eletroporados, ele faz com que puxe tudo isso, absorva tudo diretamente no glóbulo da célula. Vai na ponta. É fantástico. Você aplicando a vitamina C, que é maravilhosa para clareamento de pele, na hora aquela pele se clareia. Mesmo isso acontece. E a pessoa já sente o resultado, né? Na hora. Se você vai na célula, aquilo é imediato. Diretamente na célula. Eu imagino que seja. E também temos o produto eletroporado corporal, onde emitimos cafeína, ginkgo biloba, N outras coisas. Chega, muita coisa. Bom, muito bem, isso é o eletroporação. Muito bem, que está incluso nesse pacote de 2 meses de tratamento por R$7,95. Gente, faz isso 2 vezes, você vai já estar chegando com esse tratamento no início do verão e daí é só dar sequência. É realmente muito interessante. Agora você está com laser aqui, que a gente nunca mostrou também, eu queria que você falasse. Que laser é esse? Então, esse aqui é o CO2 fracionado da Deca. Ele é um laser, Valdecir. O melhor laser que existe no mercado, a nível de rejuvenescimento. Inclusive, saiu uma matéria da Madonna, que apareceu em 2014 num show, não sei se foi em Vegas, rejuvenescida. E ela brilhando. E ela falou que estava usando. E aí ela disse que ela fez uma aplicação de CO2. Laser CO2 fracionado. Rejuvenescimento facial. Para isso.
estrias também. Você me mostrou agora há pouco isso no papel, eu queria então, que você mostrasse. Ele é um tratamento, ele é um aplicado somente por médicos. Nós temos na clínica médicos que faz o atendimento. Inclusive a gente faz até alocação desse laser para algumas clínicas médicas. E aí a gente agenda com a avaliação e a aplicação com o médico. Ele faz, Valdecir, eu vou fazer no papel. Pele, se você puder mostrar. No papel. É claro, antes de aplicar o CO2, é feito, aplicado um anestésico para a pele não sentir, a pessoa não sentir dor, porque ele realmente queima. Ele queima a pele, mas a intenção é queimar. Com segurança. Com segurança. Para retirar toda essa pele queimada e vir a bundinha de bebê. E vem a pele nova e produção, estímulo intenso de colágeno. Muito bem, mostra então, o que acontece na pele. Então é mais ou menos isso. Isso é o que acontece na minha pele. Acontece na sua pele. Ele... Lagarto, poder... Ah, ele fraciona, ele quebra em mil bolinhas e isso vai queimando a pele. Isso, ele vai queimando a pele. Ok. Olhando assim dá medo, né? Passa de novo. Saiu fumaça e tal, só que a pele está anestesiada. Há uma preparação na pele. Estou fazendo isso no papel. A próxima sessão a gente vai fazer uma demonstração ao vivo, tá? Olha só, então eu vou mostrar aqui esses pontinhos, por isso que queima toda a pele e descama a pele toda. Sim. Isso aqui são tudo pontinhos que foram queimados. E que vai soltar a pele. Isso. E você tem médicos aqui que fazem isso. Sim, nós temos alguns médicos, nós fazemos... Porque isso não é para ser manuseado por qualquer pessoa. É aplicação por médico. Por médico. O laser é fracionado, CO2 fracionado. É o que há no momento e é um tratamento que se procura muito no inverno. A nível de tratamento de estrias, rejuvenescimento, melasma mesmo. É um dos tratamentos mais eficazes para melasma. Gente, adorei. Não precisa de grandes explicações. Imagina isso aqui na sua pele fracionado. Deve ser para... Mina, queima a pele toda, cai tudo, vem tudo pele nova. É fantástico, Valdir. Gente, realmente. Que luxo. Você rejuvenescimento viu? Assim, visível na primeira sessão. Bom, é muita informação, passe por aqui que daí todas as pessoas que trabalham aqui estão mais do que treinadas para te oferecer todos os tratamentos corretos para a sua pele de acordo com a sua necessidade e principalmente não abandone os cuidados especiais que você tem com o seu rosto, com o seu corpo no inverno. Por quê? Porque no verão vai ser muito complicado fazer tudo de novo. Faz uma manutenção, como diz a Rose, nesses pacotes especiais, aí você chega no verão bonitona inteira, daí é só dar um up quando você vê, mais cedo você está mais bonita e mantém tudo isso em forma. É isso? Isso mesmo. Obrigado, sucesso. Obrigada para vocês também.